Uma nova invenção que eu fiz para todo mundo ver, ó. Tá vendo, ó? Isso aqui é um fogo, um fogãozinho com vapor de gasolina. Aí, ó, a mangueira longa que eu coloquei. Tá vendo essa mangueira azul aí, ó? Aqui, ó. Aqui é um galãozinho, tá vendo? Ela borbulhando. Ó, a garrafa em cima como é que tá branco. Aquele é o vapor, ó. Ela borbulha, joga o vapor sai pra essa mangueira e vai lá no fogo. Isso aqui é um motorzinho de geladeira, vocês acham em qualquer lugar barato. Isso aqui praticamente não gasta nada de energia. E esse pouquinho de gás aqui deve ter aqui uns 250 ml de entre álcool com gasolina misturado. Esse aí, gente, dá pra vocês cozinhar uns 70, 80 dias, pouquinho de gasolina misturado com álcool aí, ó. Aí, ó, uma mangueira longa. Tá vendo aí, ó? Pra gente acabar com esse gás caro aí, ó. Aí pra todo mundo, olha o fogo aí, ó. Tá vendo? Olha o fogo. O gás tá saindo daquela garrafa, ele borbulha, joga o gás e sai aqui na garrafa aí, ó. Pra todo mundo ver, ó. Tá vendo, gente? Pra gente acabar com esse gás abusivo que tá tendo aí, ó, no nosso país. Gás de quase 100 reais no bujão. Não dá, tem casa que não dá nem pra 30 dias. Um pouquinho de álcool, 5, 6 reais, menos de 6 reais, vocês fazem comida pra 80 dias. Aí, ó. Viu? Quem gostou, é só falar com a gente aí. Meu nome é João, moro aqui em Porto Firme. Beleza, galera? Só procurar a gente, que a gente ensina todo mundo a fazer aí, ó. Isso aí, ó, dá pra vocês usar em fogão de 4 bocas, 5 bocas. Tá vendo? Aí, ó, o foguinho aí, ó. Aí pra vocês aí, ó. Valeu, galera. Um abraço aí pra vocês aí, ó.